Eu estava aqui ocupado vendo essa obra de arte, gente. Realmente foi uma obra de arte. Até eu fiquei vendo assim, eu falei, meu Deus do céu, não é possível não, cara. Eu vou ficar olhando para ver se é isso mesmo que eu tô vendo. Olha que legal, o cara foi fazendo a obra de arte, gente. Depois foi mudando o bonequinho como se o boneco estivesse vivo, esperando essa obra de arte ficar viva. Tipo, ficar viva, ficar pronta. Só a obra de arte fica viva também, junto com o boneco. Ó, roubou a blusa. Pessoinhas que acham que as unhas não têm salvação, minha gente. A gente sabe que tem muita gente que tem realmente a unha bem cutucola. A mulher começou a deixar a crescer a unha. Olha como ficou fofinha. Tá tipo francesinha agora, crescendo, né? Olha, já tá pintadinha de vermelhinha. Ó, tá ficando bonitinha essa unha, hein? Gostei, gente. Eu tava fazendo unha de gel, sabe? Aquelas unhas de gel, mas tava estragando toda a minha unha. Agora eu tô deixando ela crescer natural. Porque realmente aquele negócio de gel estraga a unha, gente. Vai por mim, não façam aquilo. Se você quiser essa unha natural, eu prefiro minha unha natural do que de gel. Porque é mais delicadinha, gente. Olha, gente, essa unha tá crescendo, hein? Nossa, ficou enorme, mas tá meio estranho. Ó, pintou, ficou bonitinho. Olha, gente, é só deixar crescer, cara. Se você tem a unha assim, é só questão de deixar crescer. Força, não come. Não come que você consegue deixar crescer. Igual eu vivia comendo, roendo minhas unhas. Mas hoje em dia eu não como, eu deixo ela crescer naturalmente, gente. Olha, a unha evoluiu, gente. Eu gostei. Tá lindinha. Nem parece a mesma mão, gente. Parece que trocaram de mão, né? Trocaram de mão, foi. Gente, imagina você acordar de manhã nas montanhas com a vista linda dessa, cara. Deve ser incrível, meu. Eu ia ficar com um pouco de medo de cair lá pra baixo, bater um vento, me levar, sei lá, tudo pode acontecer. Mas eu não ia dormir aí, não.